O marido dela, de 25 anos, o Félix Mateus, ele é o que aparece nas imagens, dando um mata-leão na Daniela, de 27 anos, e ela acaba ficando ali meio desacordada e ele impede que ela se levante. Neste momento, um carro preto acaba passando por cima dela, ali na Avenida Mato Grosso do Sul, no setor Perim, e ela acaba falecendo depois disso. Só que, como as imagens aí é do local meio escuro, a polícia não tinha como identificar quem era aquele suspeito que estava brigando com a Daniela naquele dia, naquele momento em que ela foi atropelada. E depois eles acabaram descobrindo que era realmente o Félix, de 25 anos, o companheiro até então dela, de seis anos. Ele estava agindo normalmente, conversava com todo mundo. Então, jamais a gente pensava isso dele, né? Então para nós foi uma surpresa enorme saber que ele fez isso com minha irmã. Agora diante da prisão vocês acabaram aí é, relembrando de algumas, alguns fatos que aconteceram logo em seguida que aí sim caiu a ficha, né? Sim, uh -huh. Aí várias vezes também, né? Quando teve reportagem, né? É, eu mesmo falei para ele, falei, Félix, vamos lá porque você é marido dela, vamos dar Vamos lá, né? Pelo menos para você participar das filmagens. Ele não quis, né? Ele falou assim, não, é, não vou não. Tem as filmagens todinha. Ele tirou a vida da minha filha. E a única coisa que eu peço, que faça justiça para mim. Primeiramente, eu quero a justiça de Deus. E peço para o seu juiz. Condena ele. Ele que tirou a vida da minha filha. Hoje eu sofro muito por isso.